Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. E dessa vez aqui para mais um vídeo de Ben 10 com o tema qual é o alienígena mais poderoso de... Errou! Ben 10. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então vamos lá. Qual é a espécie mais inteligente da franquia? Vocês podem pensar galvanianos, né? Ou talvez o cérebro crustaceano, quem sabe? Os que vão mais além pensam em sapiens celestiais, só que esses não contam porque eles podem fazer coisas que superam qualquer recorde, né? Então vamos lá, sem enrolação, a espécie mais poderosa do universo, Ben 10, são os Naligianos, né? Mas como o nome em inglês fica melhor, eu vou chamar eles de Naligians. Então vamos lá, os Naligians, eles são seres grandes de pé, no qual eles são semibípedes, além de que eles têm o corpo branco, brilhante, e tem meio que uma aura de fogo flamejante, né? Azul ao redor do seu corpo, e também eles têm algumas rachaduras, né, no corpo deles, azuis com o interior branco, que elas se estendem até onde deveriam ser os pés deles, né? O curioso é que eles parecem um pouco com Alpha, né? Alpha, o vilão do crossover do Ben 10 e o Mutant Rex. E como poderes e habilidades, eles têm o teletransporte em dimensões em um flash de luz, e eles também têm uma telecinese, né, já, bem avançada, já que o Naligian que aparece na série, né, no episódio Cubo Problema, ele conseguiu reparar um destruidor Naligian apenas levitando com um simples gesto de mão. Eles também podem viver por milhões de anos e aparentam ver mais de três dimensões, né? Já que o Naligian que fala com o Ben, ele diz que existem 26 dimensões relevantes, né? E também eles têm um nível de tecnologia bastante avançado, né? Tendo assim a inteligência superior, né? É por isso que eu digo que eles são os mais inteligentes do universo Ben 10. Por quê? Porque no episódio, o problema que é o episódio que eles estreiam lá, esse episódio é focado num brinquedo, né? Que na verdade ninguém sabia que era um brinquedo, era uma máquina que ele copia tudo que ele vê, né? Tipo assim, ele vê o Ben, aí ele se transforma numa cópia exata dele e imita tudo que ele faz e diz. E no final, o Naligian, ele aparece lá e diz que ele era apenas um brinquedo para crianças. E veja bem, esse simples brinquedo, simples não, né? Porque é uma arma bastante poderosa, se a gente for prestar atenção, né? Pelo menos para o povo aqui da Terra, normal, né? Ele diz que esse brinquedo que supera a tecnologia alienígena da Terra, né? Que a gente sabe que é tecnologia nível 20, né? E um simples brinquedo, ele supera esse nível, né? A gente sabe que o Omnitrix é a única arma, né, que é tecnologia nível 20, né? Então imagina aí. Se um simples brinquedo supera o nível de tecnologia do Omnitrix, então imagine armas sérias dessa espécie, né? Deve ser, sei lá, tecnologia nível 40, 60. Então, essa espécie é realmente bastante inteligente, né? Principalmente por causa das coisas que ele faz, que é um nível absurdo de tecnologia, né? E agora vamos falar algumas coisas que muita gente acredita sobre essa espécie. Alguns acreditam que essa espécie ela existiu na corrente Codon, né? No qual a gente não sabe, né? Porque tipo, o Ben ele não usou, né? Porque aqui, se ele fosse para usar, ele deveria usar quando o controle mestre estivesse ativado, né? Que desbloqueia todas as espécies. Só que a última vez que isso aconteceu foi na Guerra dos Mundos, né? O Azimuth ele desbloqueou todo o controle mestre para que o Ben pudesse lutar na Guerra dos Soberanos. Porém, o Ben usou muito mal o controle mestre, né? Porque ele só usou para se transformar em aliens nostálgicos, né? Que isso foi bom, mas ele também usou para se transformar em aliens que ele já tinha, né? E não escolheu nenhum novo entre os milhões que ele poderia escolher, né? E muitos teorizam, né, que o Naligian, a espécie Naligian, no Omnitrix, seria a segunda mais poderosa, perdendo apenas para o Deus Alien X, né? Por causa que eles têm poderes incríveis, né? Como eu citei anteriormente, e também, além disso, também tem o Dimension Shift, né? Que é meio que uma manipulação dimensional e tudo, né? Além deles serem imortais, né? Uma curiosidade sobre eles, né? É que o Naligian, que aparece no episódio, ele fala que
para o bem que existem 26 dimensões relevantes, né? Dando a entender que tem mais. E isso é uma referência à teoria da corda bosônica da vida real, que eles preveem que existem 26 dimensões. Então é isso, né, galera? Concluindo o vídeo, a espécie mais inteligente do universo Ben 10 são os Naligians, né? Não são Galvanians, nem... Porque Galvanians é dito que eles são o Azimuth, né? É dito que ele é mais inteligente entre 5 galáxias, mas... o Naligian pode ser podem aglomerar o universo todo, tá ligado? Então, é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, as suas favoritas e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? É isso, falou e tchau!